Sempre elegante, ignora otário, né? Ser ignorante. Levanta a camisa e gira enquanto rouba a cena. Tu é do brete figurante, uns lucro na mão e... Se liga só, moleque, olha só, tu não entendeu. Na rima tu não passa mesmo, só de um pigmeu. Pequenininho, segura, esse é o clima. Pequenininho é você e junto a sua rima. Aí, cê tá ligado, mano, eu se ligar. Cristal é muito bom, sabe que eu vou ter que te explicar. Aí, mano, se liga na parada. Mandou eu me ligar, vê se olha, eu tenho cara de tomada. Eu liguei, mano, e tu não entendeu. Olha só, se tu não entendeu, mano, é problema seu. Tu fica só falando, eu vou te explicar. Eu vou te explicar, quando é que eu vou chegar? Quando tu vai chegar e eu vou te explicar. Bagulho é muito doido, na rima pra tu não dar. Quando tu vai chegar e eu vou te explicar. Quando tu vai chegar não precisa me contar. É quando vai chegar que a gente já chegou. E já chegou no vaso, mano, aqui tá o cocô. Aí, foi assim que aconteceu, mano. O cocô desceu, mano, se ferrou. Aí, cê sabe, mano, que eu vou te explicar. O cocô que você vai te arrebentar. Aí, menor, vou ter que te falar. Sua rima é tão lixo que não serve nem pra poder reciclar. Minha rima... Aí, voltou a encher um pouco aqui. Porque eu vou explanar isso que em geral já sabe. Que bagulho é doido, esse é o Ousalima. Tá ligado, mano, eu falei aqui na adrenalina. Chegando, parceiro, e dou um crivo. Na moral, eu nunca vi o cocô albino, mano, na improvisação. Primeira vez que eu vejo o cocô albino e ainda de cordão. O cocô albino, eu rimo nesse instante. Também nunca vi uma merda falante. Que bagulho é doido, Chacal MZ e cola pra representar. Falando, moleque, pega levada. Se eu sou merda, tem mais uma e ela tá ressecada. Então presta atenção, tem que passar. Cheguei que pra dançar, também tem profissão. Aí, sabe que é pra tu. Tá ligado, mano, que eu vou explicar pra tu. Sabe, rima até Nova Iguaçu. Só fala de cocô, tô achando que tu virou um. Vou chegando agora, mano, coincidência. Eu vou te ganho no freestyle também. Tá do dance, presta atenção. Isso é hip hop, faço por amor e não faço por ibope. Tu faz por ibope, sabe, na parada. Não faz por ibope, mas não te perguntei nada. Que bagulho é doido, não é minha opinião. Se liga, neguinho, que eu chego na improvisação. Vou chegando agora. Agora eu vou falando e não tô longe, mano. Agora eu vou falando aqui, eu não sou longe. Mas vou falando e sem causar zum zum. A rima pode parar menor, é muito ruim. Muito ruim. Me explica. Para você que não entendeu, usaremos o método replay Tantorã. MC Chacal contra MC Ousalima. Então aquele pique, barulho, quem gostou da rima do MC Ousalima. Quem preferiu a rima freestyle do MC Chacal? Não, calma aí. Teve uma situação aqui chata, pessoal, entendeu? Mas os MCs estão aqui metendo a cara. Não tá tão frio assim, mas são 10h50, entendeu? Vocês ainda vão chegar em casa, ainda vão jantar. Mas vamos fazer um barulhinho a mais pros MCs aí, só por respeito mesmo, entendeu? Pede de novo aí, eu acho. Muito barulho pra MC Ousalima. Quem preferiu a rima freestyle do MC Chacal? Uou! MC Chacal. Uou! MC Ousalima. Uou! Bem melhor, tá ligado? Muito mais energia. Ousalima pra final.